Teodoro, né? Mas não tem nada de Teodoro. É apelido, esse é o sobrenome do meu avô, né? Ah. Quer dizer, o meu avô chamava Teodoro Campos, então o neto apelidou pro Teodoro, né? Meu nome é José Gonçalves Campos Filho, 4-9. Legal. Ô, seu Zé, onde que nós vamos conversar? O senhor tá fazendo alguma coisa aí, quer terminar? Não, no momento eu tô meio parado, eu tô dando uma limpeza. Chega aqui no... Vamos lá, então. Nós vamos entrar aqui. Isso. Ah, esse tudo paisagem de terra aqui que você vê. Ali sobe com a carreira de pinheiro lá assim. Vai lá naquele pico lá em cima. E faz a volta aqui assim, ó. Tudo para esse ladão aqui. E pega aquele bar lá embaixo, ali no Motoró. Uhum. Tudo foi do meu pai. Tudo foi do seu pai aqui? Todo mundo. Aqui hoje tem mais gente e ainda tem. O terreno tá grande ainda. O terreno tá grande ainda? O terreno não diminui mesmo, né? Mas o que seu pai fazia aqui, seu Zé? Meu pai? É. Bom, meu pai, né, essa é a primeira história que eu vou falar pra você. Nós somos lá do sul de Minas, lá de São Lourenço. Uhum. Então nossa mudança chegou aqui no dia 4 de dezembro de 1949. Até fiz a moda de viola também, a minha moda, depois eu falo pra você. Depois eu conto a ela. Então é o seguinte, ele comprou esse terreno daqui pra cá, do rio pra cá e do rio pra lá tudo, na época de 49, foi ele que deu 85 contos no terreno. Naquele tempo era barato a terra era aqui? Era barato. Ele comprou, daí nós viemos pra cá, tá tudo matagal que nem aquilo lá, tudo, não tinha nada limpo assim não. Uhum. Aí quando foi lá um dia, José Severo de Almeida, que é o avô da Mariana, a mulher do Edmilson ali embaixo, ele veio passear durante uma semana. Aí resumo, né, José Severo veio, olhou essa paisagem de terra, ficou uma semana aqui, nós fazendo picadinho, mostrando tudo as terras pra ele. Uhum. Ele é amigável e falou com o pai, meu compadre. Ô, compadre, o negócio é o seguinte, é bastante terra para você, se o senhor tem bastante filho, mas quer vender um pedaço para mim? Meu pai falou, vendo. Você quer dar 100 contos do rio para lá ou do rio para cá, dou para você escolher. Aí ele falou assim, vai, compadre, então é negócio fechado, eu fico do rio para cá porque já tem o fazendão antigo lá. Ah, tinha moradia, né? Tinha. É. Aí ele pegou e... Falou, vou embora pra lá de voltar de novo, vou lá chegar do Zé Negrinho, São Lourenço, só entregar o meu pra ele lá, por tanto, né? O preço dele lá esqueci. Aí já veio passar o documento. Não tinha cartório, não tinha nada, tudo... Era no Buquira? No Buquira. E a cavalo. A cavalo que ia? A cavalo. Aí resumo, né? Quando foi lá, esse dia que ele foi lá em Buquira, fizeram tudo, os papel dados lá, tudo fichado assim, tudo direitinho. Daí passou 15 dias, já veio mais gente que o Zé Silveira, já foi aí minerado, veio tudo pra cá. Pode dizer, tudo tem muito ainda, né? Tá certo. É. Aí o pai vendeu do rio pra lá por 100 conto à vista, e esse ele comprou por 85, 40, 40 entradas e 45 com prazo de um ano, sem juros, sem nada. Escuta bem pra você ver. Daí ele tinha um pinhal com esse grotão acima ali, tudo que esse pinheirão antigo. Daí falou, eu vou reservar os pinheiros, que eu já vou vender para o João Adriano, um homem que tem lá no São Bendito. Ele falou, não, o interesse é a terra, né? Depois o resto nós se vira. Aí ele pegou e cortou os pinheiros, deu 20 conto. Os gás do pinheiro cortou para lenha, fez carvão, deu mais 15, tudo à vista. E esses 100 conto que ele vendeu o terreno, ele ficou assim... Como é que ficou só pensando como é que ele ia fazer com o dinheiro, né? Que dinheiro valia aquele tempo, viu? Hoje a nossa moeda caiu o valor, né? Aí resumo, quando chegou esse tempo, ele pegou esse dinheirado, começou a comprar gado lá em Minas e trazer pra cá. Aí eu montava cavalo aqui, nós viemos já com o gado de criar primeiro, tudo por terra, né? O senhor tinha que idade, seu Zé? Tinha 15 anos. 15 anos, então 15 só ajudava anos. O pai já. Ajudava. E hoje é muito diferente. Aí resumo, quando nós chegamos aqui com a primeira parcela de gado que ele comprou, foi a mesma coisa de chegar e repartir assim para todo mundo. Você foi vendendo? Nossa, não tinha gado aqui, companheiro. É. Aqui só tinha aquele marco da fazenda, você não conheceu, claro, só nós. Não, só de nome, é. Alemão. É.
Ele é muito bom. Emprestamos dinheiro dele, tudo, para pagar a terra aí. É muito bom. Tudo direitinho, né? Ele gostava das coisas, tudo honesto, né? Aí ele pegou, comprou umas vacas do pai também. E falou assim, olha, eu vou experimentar. Se der certo, tem 600 éguas na fazenda, né? Se der certo, eu vou ampliar só em gado. O pai falou que ele é o melhor negócio, somar, que é o gado. Aí resumo. Vendeu aquele gado para ele, aí chegava, daí 90 dias nós voltava lá, comprava mais gado. Aí os mineiros lá alugou pasto para cá também. Já vinha gado junto com eles. E isso era eu que ia buscar. E fazia orçamento aqui enquanto ficava, que eles embornavam amarelo de lona, você não lembra disso? Lembro, lembro, Lembro. sim. Então meu pai falou, olha, muito cuidado com isso aqui, nos pousos, né? Aquele tempo era legal, hoje está muito difícil, né? Sobre as malandragens. Aí eu pegava, punha aquele embornado no travesseiro assim, e um saco de roupa, pelegão e a capa. Ali nós fazia o teu fogãozinho aí, quando a cozinha eu choro. Esse fogãozinho é um relíquio que eu boto pra você. É a trempe? A temprinha. É. Então, enquanto fazia a janta, nós arrumava lá o jeito que nós dormíamos lá no cantinho, lá no rancho, né? Quantos ia com o senhor, seu Zé? Era o senhor e que mais quem? É, dos outros que comprava gado, quer dizer, rendava aqui, comprava gado e trazia junto. Nós éramos três, quatro companheiros Três, que vinham. quatro. É tudo, inclusive os donos, né? Tinha o gado que o pai comprava, eles compravam no meio e vinha tudo junto, né? E nós ia, com 4 dias de viagem daqui lá onde nós morou, a cavalo. Depois nós chegava, quando chegava lá, aí pegava o burro da comitiva. Sabe o que é comitiva? Sim. Aqueles balainhos bem arrumadinhos, bem, tudo tampa, né? Punha as vasilhas de um lado, bem forradinho, com paia de milho. Ali eu vou dizer para você, nós chegava no rancho, fazia comida, e no outro dia nós comprava pão na cidade que nós passava, levava a linguiça caseira daqui, tudo defumado no fumeiro, e tinha o prato, nós punha e fritava a linguiça na. Emocionado. Que eu já fiz da minha vida. Aí é o seguinte, né, comia pão, fritava linguiça no arco, você não viu fritar isso ainda no arco, né? No arco, não. Não? Não. Então, tudo isso não é uma história que não é todos que sabem. Rolava a linguiça num prato assim, metia o arco, despejava um pouco de arco, Ah, é? punha fogo ali, aí ia fazer o cafezinho na tembrinha. É. E ali, quando secava, acabava de queimar o arco, a linguiça estava aquele cheiro que estava acendendo. E não ficava com gosto de De jeito pinga? nenhum, meu Não. filho. E o café, você não viu como é que faz, né? Café trope, conta aí como era. Bom, aí nós almoçava, comia um pão com linguiça, já fazia o cafezinho. Na ida, nós já pegava um café no pouso, no pousal, já fazia e já levava no embornar. Aí nós parava para comer esse lanche lá, com os outros. Em lugar de almoço, daí nós punhamos a temprinha no burro, diminuindo um pouco, é muito louco, essa aqui vai quase vai o dia. Então quando eu arrumava o couro legar, né? Você deve saber mais ou menos. Que cobre o legar e cobre o jacaré de comitiva. Daí punha a temprinha em cima, seguro com a sobrecarga, com as quatro perninhas voar. Aquilo ia que é uma belezinha, né? Então, nós chegava lá, falhava um dia, acertava tudo o gado para vir, os companheiros, e vinha vindo. No primeiro dia de viagem, o gado dava trabalho. Depois, segundo dia em diante, não. Você acompanhava o madrinheiro, que é o primeiro ponteiro que fala. Aonde você enfiasse o burro assim, eu tinha uma vaca magra muito enjoada. Então ela pegava, quando ela dava uma olhadinha, depois que nós tiramos o molde de tudo. A vaca dava uma olhada assim, quando aquele burro parava assim, ela parava aqui também, mas foi um negócio. Aquilo ficou na história lá, para todo mundo lá. Então nós ia, pegava o gado, vinha, pousando para o caminho.
Deus pôs de pouso tudo, a mula acostumou, né? A mula que meu pai tinha. Então chegava nos pousos, logo perto assim, ela já ia puxando para entrar lá dentro, lá do cercado. Já lá. Sabia onde era. É. Então chegava ali no Paraíso, no Ribeirão Vermelho, não sei se você conhece ali. Sei, sei. Ali era um ponto de pouso, Tejubá, Piranguinho. Uhum. Tinha lá o Maria da Fé, Cristina, que eu morei lá quando criança. Então, enfim, todos esses trajetos que eu fiz, não foi uma vez, foram 8 viagens que eu oito fiz. Para ir e voltar. E voltava a cavalo. Até abastecer aqui de gado. É, chegava aqui e vendia logo. E uhum. É só chegar já entregar, como diz outro. Uhum. Daí, já muita gente procurava gado com o pai e falou, já vendi tudo. Falou, seu Zé, meu pai José Gonçalves, Campo Sobrinho, né? Ô Zé Tireto, eu adoro também. Uhum. Ô seu Zé, como é? Vai buscar mais gado para nós, esse gado seu tá muito bom demais. O pai voltava lá, ele já comprava à vista, né? Todo mundo lá, os conhecidos nossos lá, os meus amigão, falavam, dou 30 dias, Zé, dou 90, não, eu tô com dinheiro no bolso, vou vender, comprar fiado, por quê? É. Pagava o dinheiro, a dinheiro. Então, na condução que nós ia, quando eu ia embarcar, nós íamos monteiro, no cavalo na mula do pai, eu na garupa e ele, para pegar condução em monteiro. Ali a gente chegava em São José dos Campos, eu fui umas duas vezes. Lá era para quê? Para comprar alguma coisa ou não? Vocês iam? Pois é, ele saía, ele viajava muito, porque ele, meu pai foi batalhador, viu? Ele tinha tropa, ele tinha carro de boi, tinha o boi, e tinha muitas coisas que ele fazia, pregar boiada de empreita lá em Minas, lá para levar para cruzeiro. Uhum. Capataz, você não sabe qual é que é, né? Capataz de boiada. Que é? Explica para nós o que, então, que é. Então, o capataz de boiada é o responsável, uhum. O empreiteiro. Sim. Empreitava com 500 bois no compação. Muitas vezes o pai levou 500 bois, 200, sempre a faixa de 500 para baixo. E entregava para ele. Quando você for, faz essa, entrega essa boiada para o cruzeiro? Ele fazia orçamento, mas não conta as pessoas aí. E notava tudo direitinho, fazia, tomava embaixo, falava, eu levo por tanto. Aí o Chiquinho Dias, Chiquinho. Canuto, vários deles lá para encontrar tudo. Daí ele falou, ó, é o seguinte, marcava o gado, né? E falava, qualquer coisa no caminho que for de acidente, morrer, corta em roda um pedacinho do couro aqui e traz a marca para nós. É assim, meu filho. Mas como é que funcionava isso? Não entendi por que fazia isso. Pois é, para mostrar a marca que ele marcou, que é da boiada dele. Ah, se morresse alguma reis? É responsável em tudo. Ah, trazia o couro de, da qual tinha morrido. Isso. Se for morrer um acidente, não tinha nada a ver, não. Uhum. Mas se morrer com vender na ocupação, né? É. E tem gente malandro, você sabe. Claro, é. Agora entendi. É, entendeu. É. Então ele pegava, coincidência, muito tempo que nós mexíamos com gado lá para levar para cruzeiro. Ele eu punha eu no burrinho, um burrinho pretinho, pequenininho assim na frente, primeiro ponteiro que fala. Uhum. Depois vinha dividindo. Aí esse lá no Passa Quatro, nós posamos lá para onde pôs de boiada. Lá chegou um dia lá, que uma mulher saiu na janela, se jogou um coberto assim, para abrir para tomar sorne. A boiada se estourou, tivemos dois dias lá juntando boi tudo. E amansando boi para acabar de chegar. Por causa de uma coberta que a mulher jogou. Justamente. Pra... E um boi, por incrível, quebrou a perna. Uhum. Entrou lá num barranco muito grande, o barranco é uma corte, né? Sim. O boi caiu lá e quebrou a perna. Aí meu pai não vendeu não, falou, não é meu, não vou vender, já que você deixar vai morrer mesmo, eu vou dar de presente pro pessoal aí. Deixou pra lá. Aí abateram ele e dividiu lá, né? Uhum. Aí tirou a rodinha de couro. E depois o taquarinho esticou aquele pedacinho de couro assim e pôs de lado assim no cargueiro da comitiva e foi secando ali, até ir voltar. Na volta estava seco já? Estava seco. Aí entregava a boiada em cruzeiro, pegava o... Meu pai tinha uma boa leitura. E pegava os dados tudo na boiada e o responsável recebia o boi lá, que era o dono, né? Assinava embaixo. Batia o carimbo, tudo direitinho, né? Aí chegava, só depositava o dinheiro no banco lá em São Lourenço pro pai. Que legal.
Ô, seu Zé, eu já comecei a perguntar, o senhor ia fazer alguma coisa lá, eu interrompi. Não, não. Vamos continuar o que o senhor estava fazendo? Porque eu tô vendo que ali tem algumas peças lá de couro já, né? Não sei se é sela, se é arreio. Vamos lá, depois a gente senta numa sombra, porque deixar o senhor aqui no sol é... Nós vamos lá dentro. Isso, vamos sentar numa sombra depois. Então, se for possível, você pode falar, não tem problema não. Zé, como é que o senhor começou a mexer com couro? Como é que foi isso aí? Essa é a lembrança do meu pai. É desde pequeno, então, que o senhor mexe? Desde... Quer ver? Eu vou te explicar como é que foi a minha vida do começo. Você veio pra isso mesmo, né? Eu vim pra isso, é. Meu pai tava trabalhando lá e eu ficava em roda dele aqui, que nem um pintinho na galinha. Olhando só ele trançar, tirar tento. Mas seu pai fazia isso, então? Eu fazia. É. Eu, meu amigo, vou te mostrar uma coisa de lembrança que ainda tem dele aí. Daí eu ficava olhando com aquela curiosidade, aquele pedacinho de couro que sobrava, que ficava no chão. Pegava o canivetão dele, que é o energilete para cortar. E treinando, traquinando ali, né? Ele falou, cuidado com o canivete, se escapar, corta o seu dedinho. Vou arrumar um outro canivete menor para você. Arrumou. Falou, você tem vocação de aprender, com o tempo eu vou ensinar você. Eu falei, então ensinei eu mesmo, pai. Aí eu tirava a tenda e ia fazer essa charruinha que eu faço hoje, fazia as trancinhas, trança de cabresto, cabo de cabresto, essas coisas tudo. Daí eu fui crescendo com a vocação, ele ajudando eu. Aí por fim eu tô aqui ainda, ele já foi. Agora eu, quando eu for, tem que ficar meu filho, que ainda tem um trabalho que eu ensinei ele também. Eu dei umas aulas para ele, ele é inteligente, ele vai aprender. Não aprendeu, ele já fez bem coisa. Tem uma, essa cabeçada que foi ele que fez aí, ó. Essa aqui. É. Essa que tá pendurada aí. Aí que eu tô falando pra você, daí eu aprendi com ele. Eu vou mostrar pra você. Depois eu vou tirar um tentinho, ver se eu não consigo. Meio na mente com os outros. Mas o senhor fazia era pra consertar as coisas do seu pai mesmo, né? No não, começo. Eu fazia assim só mesmo para me aprender. Depois, quando começou a aperfeiçoar mais, que tinha condição de trabalho de venda, de vender aquilo ali, daí ele fazia um começo para mim, para andar mais logo, e eu terminava o resto da trança, né? Aí o acabamento, ele falou assim, esse aqui é mais difícil, mas eu vou ensinar você. Primeira coisa, a ciência é tirar o tento, para fazer a charrua e preparar, né? Daí nós tirava o tento, ia tirar com o canivete dele, era muito grande, escapava, eu queria cortar o dedo. Ele arrumou um canivetinho médio assim, aí ficou com a gilete, falou, ah, cuidado. Aí ele ensinou eu de tirar o tento assim, que eu vou tirar um pra você ver. Aí desquinar tudo, né, desquinar dos dois lados assim, aperfeiçoar. Ele falou, você tem que, primeira coisa, você tem que preparar o tento, fazer, preparar o serviço pra você trabalhar nele, montar. E foi explicando pra gente, eu com a vocação que tenho até hoje, não morri ainda. Tudo contando de um pulando o outro, senão um vai o dia inteiro. Então, todos os vícios que eu tinha, todas assim, vontade que eu tinha de fazer um pouco, eu fiz na minha vida, na minha infância. Aí eu montei em boi, tá o sorfete aí. Vamos filmar esse aí. Esse que tá pendurado aí. É isso aqui, né? É esse. Esse é o sorfete montar em boi. Eu torei, eu capiei boi. O que é capiar boi? Eu não sei. É torear ele aqui. O boi vem, não sei, você abre um pano amarelo, põe na carne, leva ele aqui e tira pra cá. Ah, é? Igual torada, né? É, o boi quanto mais brabo, melhor pro toureiro trabalhar. É. É. Então ele vem, ele se leva a capa lá, ele vem aqui, ele vira um pouco depressa assim. Quando ele encosta lá, eu tenho essas práticas tudo. Trabalhei um pouco nisso, não sou profissional, mas já. Quando o boi encosta, negou a capa, você não vai buscar ele não, que aí é que está o perigo. Você tem que esperar ele vir no você defender dele.
Agora, se você começar a insistir lá que ele encostou, daí ele nega a capa, ele vem no você. Ah, tá. Aí é difícil você sair dele, aí ele pega mesmo. Então, aqui, o Príncipe Rock você conhece, né? Ele tinha um boteco ali embaixo, um barzinho ali no campo de bola ali, né? Uhum. Aí por muito tempo, ele via o que eu fazia montando animais bravos lá, domei muito animais também, cavalo. Daí ele falou assim, para dizer assim, vamos dar uma ajuda para mim ganhar dinheiro. Eu falei, vamos ver. Aí falou, vamos fazer um cerquinho aqui, uma areninha assim, para pegar um gado comum daqui mesmo para nós brincar aí. Daí chama a atenção do povo, vou cair aqui, vou para não gastar comigo. Uhum. Falei, vamos, Príncipe. Aí fiz um laudo assim, né? Uma folha grande, assinei embaixo como é que foi, como é que é que ia fazer. Eu disse que arrecadar dinheiro, né? Para fazer a área, né? Fazer o cerquinho, a arena. Tem no meu calibre, no meu terreno mesmo aí, tem o seu calibre, já tinha e tem. Daí eu falei, olha, Príncipe, o morel eu mesmo dou, não precisa comprar. Vamos comprar só o arame, aquele arame grosso, liso, né? Nós vamos fazer uma arinha aqui de brincadeira aí, o gado aqui mesmo. E eu que vou escolher o gato, se a pessoa der, eu vou escolher. Você tinha que idade quando você fez isso aí? Eu não tinha bem 60 anos ainda. Ah, você já era mais velho, ah, já. Ah, você foi aqui. Foi já. Agora. Ah, foi, infelizmente, naquele tempo, foi agora. É. Daí, a minha companheira que Deus levou, ela falou assim, você vai armar o circo lá? Eu falei, vou. Você não tem filho para tratar? Eu falei, tem, mas não vou morrer, não. Falou, você é serviço de louco? Ela ficar brava comigo. Eu falei, não, louco é quem dá a barriga pro boi lá. Eu não sou louco, não. É. Eu sei o que estou fazendo, né? Aí diminuindo, sempre diminuindo um pouquinho. Daí quando chegava no dia, que no dia nós fazíamos uma estreia lá, davam uma estreia lá. Mas tinha outros que faziam a mesma coisa que o senhor também, não era só o seu? Pois é, aí que eu estou contando para o senhor, o mestre era eu, né? Uhum. Eu mais prático, sabia trabalhar na lógica, né? É. Então eu falava para vocês, olha gente, o negócio é o seguinte, é para todo que quiser entrar, entra, mas só que tem uma coisa, a responsabilidade eu não assumo para vocês não. Eu não tenho alvará, não tenho nada, não. Aqui é uma brincadeira particular de gado comum daqui. Eu que vou escolher o gado, uma brincadeira para chamar atenção, porque é uma coisa, não é tudo que faz isso aí, né? Ah, rapaz, eu fizemos ali o cerquinho, tudo, e fomos lá, encostei meu fusquinha na casa do São José, comprei aquele buta-rolo de arame, de arame liso, né? E viemos, tirei os bancos da frente ali. Aí armemos a arena lá direitinho. O Afonso Feijão você não conhece também, trabalha no quarto ofício. Não sei. Aí ele falou assim, Sô Zé, vocês vão estrear que dia? Eu falei, tardia. Ele falou, leva esse cavalinho do Tarcílio para você capar para mim. Mas então não capa ele já não. Estreia, dá como é que fala? É? Dá um repasso nele lá no circo, na areninha seu. Se ele for bom de pulo, você brinca com ele lá até o fim, que você terminar, depois você capa o cavalo e entrega para mim. Tá bom. Aí trouxe o cavalo dele, quando eu terminei a areninha lá, ele tava aí, sempre ele vem aí na casa dele lá, ele falou assim, ele foi olhar a areninha como é que ficou, né? Mas José, monta no cavalo agora para nós ver, porque amanhã vocês vão estrear, nós já vimos se ele dá alguma coisa. Aí, companheiro, eu montei, eu falei, criançada, os rapaziada, monta, dá um repasso no cavalinho aqui na arena já para nós. E ninguém quis. Falei, eu mesmo, safado, amarrei o cordinho de duas voltas, fumei bem arrumadinho, ensinei como é que fazia a corda de surta, né? Ajeitei tudo ali, sentei no lombo dele com um esporte de sete bicos amarrado, travado. Quando sentei no lombo dele, o cavalo redomão, não era manso, não. Daí eu falei, pode soltar, soltar. O cavalinho já foi no ar e desceu e cascou. Eu cheguei os dois, duas rosetas nele, rapaz do céu, o cavalo pulou com a cabrão. Eu, de tanto que eu fiz força para segurar na cordinha, no outro dia amanheceu tudo solado e inchado, né? Uhum. Aí brinquemos com o gado, capeando para aqui e para ali. Daí o último foi o cavalinho. Eu falei, agora rapaziada, monta no cavalinho, não vou montar nele não, porque eu estou com a mão inchada de um antilado nele aí, dá para vocês verem. Ah, ninguém quis, ninguém o cavalinho pulou, falou, não, isso aí não é para nós não, Sô Zé. Isso aí você vê que já tem treino, conhece. Nós não montar e cair, não, mas ninguém é carrapato mesmo. Ô, Sô Zé, vocês ganhavam dinheiro capeando ou não? Não. É só pra brincar? Brincadeira. Brincadeira mesmo. É, todo mundo gostava um pouco também.
era o cacique mesmo com os outros, né? Ah. Bom, aí o cara mesmo e funcionou. Aí escuta pra você ver. Falei, o príncipe falou, vai pra dizer assim. Você fica responsável com o povo aí, você vê como você comanda, do jeito que você entende aí. Eu libero a área aí, tudo aí. Se for preciso ajudar, a gente ajuda. Mas essas práticas, tudo tô pesado, é seu mesmo. Falei, não, deixa comigo. Aí, companheiro, veio todo 15 dias eu enchia de gente ali pra ver a estreia, né? Aí quando chegou um dia, aí eu tava indo e deu beleza. Vinha gente de Monteiro, Zé Monteiro e Jair, que era o meu Esses dois eu coleguinha. conheço. Pode perguntar essa história, o Zé Monteiro, né, que eu conto você. É. Eles vinham ajudar eu aí, eles trabalhavam bem também. Eu, quando o boi derrubava o peão lá, eu já preiava com o boi aqui na areninha. Eu passava a mão no sorvete, lá no sorvete, né? E acompanhando ele assim, ele fuda aqui, fuda ali, só encostava nele, não sei como é que faz, né? Não tinha perigo. Dali mesmo eu já pulava no lombo do boi, o boi dava uns dois, três pulos e já parava também. Bom, aí quando chegou esse dia, eu tava de Joaquim Roxo. Ele falou assim, ele tava meio mamado, né? Ele falou assim, ó Zezinho, aquela novinha do Jair que veio aí, aquela um é minha. Falei, não é minha, não. Negócio é o seguinte, é que pra montar aqui, se a pessoa não tiver a condição, tiver meio mamado, não tem nada com a vida de ninguém. Mas eu não libero. Ele é advogado, né? Leve, porque você nunca caiu aí, você está querendo se meter a cara. Não, não é isso. Eu sou, tenho responsabilidade nisso aqui, não tenho varal, não tenho nada, mas é de melhor mente ainda que eu tenho que cuidar. Não, eu vou mudar, eu não tenho filho para tratar, não sei o que tem. Falei, então se foda. Falei, então você vai se foder mesmo. Ah, não deu outra. Falei, olha gente, vocês estão vendo aí. Aí quando amarraram o sorfé direitinho, arrumou, nós era um trem lá dentro. Falei para o Claudio Maranhão que está ajudando nós. Falei, você abre o portão de uma vez assim, fica atrás do portão, senão a gente sai com tudo que você aí. Quando ele sentou no sorvete, marcado para frente assim, eu falei, arca para trás, arca para trás. Quando ele abriu o portão, ele fez tuc, tuc, meteu a cabeça assim, furou o queixo dele. Quando eu vi aquele soco que deu, na hora o sangue não veio, né? Eu falei, sai na cerca, Joaquim, sai. Quando o rapaziada, os dois estavam comigo na arena, viu aquilo, pendurou que na cerca caiu fora. Só eu e Deus lá dentro, companheiro do céu. Falei, agora se eu sair também, uma injustiça, se eu derrubar o rapaz aí, como é que vai ficar? Vai matar ele aí, tá louco. Aí foi, sai na cerca, e saiu nada, a filha da mãe aguentou. O lamento de sangue essa área dele. Aí muito custo, ele saiu na cerca, né? Eu sei que eu abri depressa o portão da do brete, ela me embocou lá dentro. Falei, graças a Deus, aí tem o livre. Aí rodeou de gente lá quando ele saiu. Vamos pro pronto-socorro. Falei, eu não vou nada, isso que tem. Fala pro príncipe. Ô, príncipe, traz uma pinga pra mim, passando a régua. Ele mamava mesmo, né? Ele tomando aquela pinga, rapaz, e eu saindo a pinga pro buraco do queixo. Nossa. Não, vou te contar pra você. Quando eu vi aquilo, falei, tão fudido. Gostou dessa? Essa é boa, viu? É bom, mas foi difícil na hora, hein? É, foi. Ô, seu Zé, eu queria que o senhor explicasse aquela peça ali que o senhor falou, que Não, usava para vai o boi. perguntar. Será que dá para eu tirar ela? Eu queria que o senhor Dá mostrasse como é que ela funciona. Aí, já saiu. Já saiu, né? Eu queria que o senhor mostrasse como é que funciona isso. Aqui é o seguinte, aqui vai um elástico. Elástico é esse aqui, ó. Uma borracha de câmara de pneu, é não? Não, é É tudo elástico. puro. Elástico. Elástico mesmo? Elástico. Ah, como é que Esse aqui, chama? elástico. Elástico. Ah, tá. De apertar a barrigueira. Ah, elástico, tá. Elástico. Lá tá certo. Então, põe um desse aqui, como você está vendo ali, e aqui para o barrigueirinho, contralático aqui, ó. Isso tá. Entendi. Agora, isso aqui vai onde? Esse Essa aqui? parte o senhor tá com a mão ali. Esse aqui Aí, se a pessoa segurar. eu pego a mão para segurar. Ah, esse eu pego a mão. Aí pega, põe no lombo do boi, aperta por baixo, você monta Entendi, e tá. pega com as duas mãos aqui, ó. Tá certo. E sorte o bicho, deixa se foder um ou outro. Ou outro, ele vai ganhar, né? Agora eu entendi como Você é que é. entendeu, É né? porque eu nunca vi isso aí, por isso que eu Eu tô sei, mas você perguntando. veio aqui para isso, eu dei obrigado por perguntar. É, porque muita gente também não sabe, né? É, coisa da roça,
Para quem está direto, nessa, criou na cidade, ele não divulga, não. Não, não sabe. É só nós mesmo que já estamos acostumados para divulgar isso aí. Por isso que eu vim aqui, para o senhor tá contar essas que coisas. É. Quer que eu pendure de volta? Não, faz o chá, depois arrumo. Os barrigueirinhos tudo estreitinho assim, o Francisco. Uhum. Francisco meu, né? Pode chamar, é. Ah, chama de Chico, é melhor. Chico. Isso, isso. Chico Félix é o que mora lá do Rio, ele também é um companheirão meu. Então, Chico, o negócio é o seguinte. Esse arreio que está aqui, ele está mais ou menos com uns 40 e poucos anos aqui comigo. Eu apanhei de um amigo, o arreio que eu apanhei desse amigo foi o dono da Pousada Rochedo lá, que vendeu para o homem, né? Uhum. Dito Pacheco. E o Afonso Feijão ali, ele falou para mim, vai, Sousé, vende o arreio do Pacheco para mim. Falei, não, vou reformar ele. Nem que fique para as crianças aí, nem que eu vá ficar preso aí, é o meu prazer. Mas toda vez que ele vem aqui, ele me interroga aí. Eu falo, vamos vender esse arreio para ele. Isso aí é traia boa. Eu laçava a boi na chincha, apertava a barrigueira, fazia força para puxar o boi, quando o boi esticava, e o cachorro no pé, né? Quantos golpes todos para aqui para ali, força, isso aí não abriu o suador, a armação. Ah, tá escrito. Se o arreio abrir a armação, fica um piso animal. Uhum. Aí se machuca o animal. Ah, machuca. É. Então esse aí é um relíquio que eu tenho também. Legal, muito bom. Ô, seu Zé, vamos conversar, eu quero agora conversar onde que o senhor nasceu, onde que o senhor cresceu. Vamos sentar ou o senhor quer que seja aqui mesmo? Só que se for aqui, vamos sentar? Vamos. A gente, acho que aqui é um bom lugar, ou se o senhor quiser eu arrumo... Vou só mostrar mais alguma coisa. Mostra lá. Aqui, nós vamos lá dentro. Esse caixotão tem história também, né? Esse caixotão aqui. Esse aqui? É. Esse tem. Essas madeiras parecem madeira antiga também. Esse aqui tem com mais de 50 anos, meu poder. Mais de 50 anos, é, né? É caixote de guardar arroz limpo. Não, limpo não, arroz com casca. É arroz com casca. Eu enxugava no terreiro, secava, dava ponto direitinho. Uhum. Aí encaixotava ele aqui direitinho. Cobria com as folhas de caetê que fala, né? Caetê. É. E punha a tampa por cima. A tampa era diferente, não era disso aí não. Aí eu ia socando o arroz no monjolo, né? Pra despesa, né? Sim. Ah, à medida que ia precisando. É. Você conhece monjolo? Conheço. Então, só não tem aí não, né? Não tenho, o meu acabou. Acabou. Então aí depois nós vamos lá pra dentro, o negócio. Mas por que a folha de caetê que botava por cima? Pra que servia a folha de caetê? A folha de caetê é o seguinte, nós punha por cima pra não abafar muito com a tábua, entendeu? Isso até era uns dias só, não era direto não. Ah, uns pouquinhos dias só. Isso, pouquinhos dias. Depois tirava ele e ficava a tábua. Uhum. Aí esse aqui já é meu trabalho aí. Olha, esse tá bonito, hein? É, esse aqui é um rei. Olha, que bem feito esse, hein? Charruto, tudo direitinho. E a madeira é o quê? Essa aqui é piúva. É piúva? É, essa é piúva. Tem que ser pesadinho o rei, então, né? É, esse aqui não é muito pesado, não. Não, mas a madeira da piúva... Ah, não é, não. Não é, essa aí já é madeira verde, né? Nossa. Verde que eu falo é a madeira que não... Ah, não deu cerne ainda. É isso. Ah, tá, por isso que é levinha. É isso aí. Tá certo. É. Tem coisa. Aí as pedaceiras de couro. É. Você vai querer tirar um tento agora ou não? Vamos lá dentro primeiro que eu não venho aqui. Tá bom. Você já tá cansado e tá. Não, eu não tô cansado não. Eu só tô aqui. Cansa. Não, é de manhã, eu não posso estar cansado ainda. A gente fica só num jeito só. É. Mas eu tenho meus truques aqui, ó. Eu fico segurando aqui, ó, com esse braço, tá vendo? Apoia, né? É apoia, é. Vamos lá dentro. Vamos lá dentro, então? Vamos lá. Aqui. O que é que você vai mostrar? Minha vida, o começo da minha vida. É. Sim. Esse aqui é o senhor, então, não? É, eu. Uhum. Esse aqui é eu, esse aqui é o filho que mora comigo, eu e ele. Uhum. Agora nós paramos no quê, mesmo? Agora eu quero que o senhor conte a sua vida, mas eu quero fazer uma sequência. Eu sei. Então, primeiro eu quero saber o seu nome completo, como que é?
Meu nome é José Gonçalves Campos Filho. O senhor nasceu onde, seu Zé? Em Carmo de Minas. Carmo de Minas. É. E a data que o senhor nasceu? 10 de abril de 1935. O senhor viveu lá em Carmo de Minas até que idade? Ah, eu saí de lá com 15 anos, né? Saiu de lá com 15? É, desde que nasci. De lá de Carmo de Minas, é, aí mudar a cebola que fala, né? Ah. Nós moramos no bairro onde nós moramos, que viemos pra cá, né? Primeiro nós moramos lá. Depois viemos ali na Cristina, moremos também. Você não conhece nada pra lá, né? Mas eu já passei, mas não conheço, sim. Cristina, nós moremos, temos também infância, molecão de levar burro no quarto pro pai, solteiro, né? Daí nós mudava muito pra lá e pra cá, lá na região mesmo. Tá certo. O pai não tinha terreno, sabe? Do começo mesmo. Não tinha terra dele ainda? Primeiro, quando eu era bem recém mesmo, não. Não? Não. Daí ele, você vê, ele vendeu burro, vendeu um colosso de coisa, comprou um terreninho, já com o tempo, né? Mas seu pai era tropeiro, então, não? Ele era tropeiro, ele era boiadeiro, ele era carreiro, era tudo. Tá, mas sempre trabalhando pros outros? É, sempre trabalhando pros outros. Bom dia. Dali ele levava boi no cruzeiro que eu falei pra você aquela hora. Uhum. Boiada, ele conduzia boiada com capataz. Aí tinha a tropa dele. Ah, tinha a tropa dele? Tinha carro de boi. Mas isso aí é tudo na fazenda que nós moramos de agregado, né? Uhum. Ele queria muito bem, os fazendeiros queriam muito bem. Ele falou, olha, quer pôr uns boi carreiro aí, pode pôr, você gosta muito de carro, você trabalha com o carro, deixa o boi no pasto e não paga nada. Então ele tinha. Aí quando ele adquiriu um terreninho, aí já deu para fazer a nossa casa lá. E conservar a tropa, né? Tá certo. Mas então, ele, além de mexer com a tropa, mexer com os boi, ele plantava também ou não? Plantava. Plantava? Plantava. Mas plantava essas roças de milho, arroz, feijão, essas coisas ou não? Como que era? No meu tempo lá, ele plantava milho, feijão e arroz na Vale de Rio lá. Uhum. Lá em Minas é diferente, né? Plantava arroz no brejo lá. Ficamos lá, daí ele foi crescendo. Ele falou pra mim, pra minha madrasta, aí eu... Minha mãe morreu, deixou eu com não sei quantos meses. Deixou eu recém. Aí ele passou 6 meses e ele casou. Aí a minha madrasta, que morou em São Francisco, pergunta a dona Glorinha, lá muito da notícia dela. Uhum. Ela é uma pessoa que cuidava de criança, né, desconfiada, né? Uhum. Daí casou, né, dormi no canto deles aí, que nem um recém-nascido, né, coisa, né? Daí ele foi, fomos crescendo. Ele falou assim, ó gente, eu vou dar uma saída, vou ver se eu arrumo um terreno maior para nós, porque essas crianças estão crescendo, esse terreno pequeno, nós não dá para nós viver, mas do que eu penso de fazer, se Deus permitir, não tem como, é muito pequeno. Isso era lá em Minas, né? Lá em Minas. É. Aí ele tinha uma leitura muito boa, né? Meu pai, ele contava para nós não lembro, cara, ele estudou, tinha uma pessoa que criou ele, e cuidou muito bem dele, né? Foi Deus que depois em bom lugar. Quando foi esse dia, ele pegou e abriu um mapão assim na parede lá, pegou um durequinho lá. Dureco nem tira dureco, as taxinhas de pegar coisa. Uhum. Daí leu tudo direitinho lá e falou, eu vou no Paraná, sozinho de Deus. Aí ele andou muito. Aí ele pegou, saiu e foi, ficou 15 dias fora de casa. Foi até em Campo de Mourão nessa época. Bom, aí eu bem lá uns terrenos, muito boas terras, mas o lugar ele não climatado, o lugar aí mudar para outro, é difícil mesmo, né? Bom, tudo bem, aí voltou. Aí informaram para ele, a minha tia, que tem um irmão que mora na Palestina, morava, já foi embora. Informou, falou, a tia do Vindo falou com o pai Zé, por que você não vai lá onde o Tony, meu irmão, está morando, lá em Palestina? Lá que num lugar muito bom. Ele pegou e foi lá, pai. Foi lá e deixou um terreno meio engenhado, mas muito longe, né? Palestina, não sei se você conhece. Não, só de nome. É, o meu pai conheceu em pessoa, somente. Daí ele foi e falou pra minha madrasta, olha, Garninha, eu já deixei um terreno meio em condição de negócio lá. Se eu vender aqui, eu vou comprar lá. Ela falou, nesse lugar muito longe, você vai sozinho, ele é muito brabinho, né? Você vai sozinho. Ele falou, você que sabe, se eu gostar, se você quiser ficar, quem vai tratar de você? Quando que a liga ali? Olha. Eu não me viro.
Mas aí parece que Deus não deixou ele comprar, não terminou o negócio lá. Daí foi o sentido que eu falei para você, do Zé Silveira, tinha o terreno lá que vendeu o homem do negócio daqui. Daí ele veio o Quinzinho Maduro de São Lourenço, que é um fazendeirão lá, né? E falou, Zé Teodoro, você está quebrando cabeça para esses cantão de mundo, como não vai lá em São José dos Campos, que era a região aqui, né? Já está de São José. É município, né? Lá tem terra barata, eu comprei uma fazenda lá, tá de fartura, assim. Como você não vai lá, você vai gostar. Aí enviou direitinho para ele, ele veio, foi negócio feito. Vou chegar e comprar esse terreno aqui, né? Aí falou para ele, não falei para você, né, Teodoro? Que lá o terreno é barato, ele falou, o terreno lá em vista daqui é de graça. Ô, seu Zé, eu queria saber como que era a casa que o senhor cresceu, o senhor lembra? A casa que eu cresci? É, como que era? Casa de tijolo ou era casa de Era pau? tijolo, nada. Tudo casa de Tudo pau. casa de pau a pique. Coberto sapé. Coberto de sapé. Oi. Quando nós viemos de Minas para cá, chegou a mudança no dia 4 de dezembro de 1949, que eu falei para você já. Ali em São Francisco tinha umas casinhas ali, tudo de sapé, rapaz. No centro da cidade ali. Tudo ali, alguma casa, não tinha casaria que nem fechado, não. Não. Era tudo sorteado, porque era tudo casa de sapé. Se olhava as ruas lá, não é fala rua, né? Mas lá é uma estrada de rodagem, tudo sujo de barro, chovia muito aqui, ficava aquele lameiro de barro, assim, que sojulho daqui daquela casarão que tem ali perto do. Em frente, que é aquele guarda-esquina daqui para lá. Ele tinha a casa dele ali, e veio lá do Cambuí e armou, fez um comércio ali. Então passava aquela cavaleirada de véspera de festa ali, né? Passava tudo correndo, espirrava nas paredes da casa. Ali já era tijolo as casinhas das mais novas, né? As mais Mas as novas. antigas, tudo de capim, sapé. E essas casas que você morava lá em Minas, tinha banheiro nessas casas ou não? Não tinha nada. Não tinha nada. Não, não tinha não. O banheiro era no mato ou tinha uma casinha para vocês irem lá? Como que Lá é era? tudo a casinha, né? Tinha uma casinha É chamada separada lá. privada, né? Chamava privada. É. E papel higiênico, nem pensar. Ah, não, não. Era o Era que tinha para tudo do limpar. jeito que você cuidava, tá? E banho, vocês tomavam que o jeito que era? Lavava que O jeito? banho? É. Então tinha um bacião grande. Ali, quando na chegada do trabalho, um agachava, lavava as costas para aqui, depois o outro, um ganhava do outro. Lavava as costas, dali depois lavava o resto, né? Tomava banho todo dia, então? É todo dia, no bacião mesmo, mas todo Todo dia. dia, é. Aí pra cá já mudou um jeito de nós tomar banho. Mas trabalhava aqui cantando Pedra Vermelha lá, queimada, essas coisas. Chegava que era preto, carvão, roupa, tudo. Suava muito, né? Tudo escorrido de sarna assim, no rosto. Então nós chegávamos, que chegava do serviço lá de Pedra Vermelha, já ia tirando a roupa, ficava só de short ali, já enfiava na bica daquela ducha de mujola, da bica de mujola. Passava sabão de cinza no corpo. Sabão de cinza. Hoje a mulherada passa como é que fala, Shampoo. um shampoo, passa um óleozinho de pele. Que tudo está certo, isso é hoje que é o principal, né? Eu ouvi dizer que a mulherada passava no cabelo era banho de porco. Você lembra disso? Banho de porco. A minha madrasta, É. eu matava porco pai ali onde nós moramos no Mossoró. Ela falava assim para mim, a hora de desmanchar o barrigado para me lavar, você tira um pedaço de sabão da banda do capaz, passar no cabelo. Passar no cabelo, né? É. Passava pente fino, ficava lustroso, rapaz. E vocês comiam o quê? O que que era o café da manhã, o almoço, a comida que vocês levavam para o trabalho? O que que era? Olha, nos começos mesmo que eu comecei a reconhecer como é que era o mundo com os outros, com o jeito de conviver, nós não comíamos arroz. Era difícil a pessoa comer arroz. Era feijão com couve, que era com costela de porco, sem carne, ninguém comia. E todas as carnes de porco caipira, engordado em casa. Você pode comer sem medo. É engordado no meio, purinho. Tudo do trato puro, né? Agora esses que vêm de fora, não sei, é tudo põe forçando eles, né?
Esse que eu estou dizendo, a carne melhor do porco. Para mim é, mas é que eu estou falando para você, esses porcos que a gente compra, essas carnes aí, é muito perigoso. Então, nós tinha os porcos, tinha um forturão esse tempo que você precisava ver que coisa linda. Era arroz, aí quando começou a plantar arroz, aí como eu já falei já hoje, aqui nós morava aqui, aí só limpava arroz no monjolo. Agora, nos começos, como você disse aí, essas perguntas, nós tinha quirera com frango, costela de porco, sem carne de porco, nós não comíamos um dia. Fazia feijão quirera, feijão com couve, fazia mandioca frita, é tudo natural de casa. Ninguém ficava doente, rapaz. Eu fico me admirado hoje. Hoje, então eu brinco muito, engraçado, eu tenho boas amizades. Então eu brinco a turma, chegando na UPA ali. Bom dia, boa tarde, fulano, tal, tal. Ô Zezinho, como é que vai? Tô bom, tarde. Por que vocês vieram fazer aqui? Verdade que eu vim também aqui, né? Ah, no centro de saúde, falei, aqui não é o centro de saúde, não. Eles falam, por quê? Para mim não faz. Para mim não é. Então a doença, aqui no centro de saúde, nós vamos. Aqui é centro de doença. Centro de doença. Porque se fosse de saúde, ninguém vinha aqui. Tudo que está doente vem. Eles dão risada. Ô, seu Zé, quando eu ficava doente lá em Minas, como que fazia? Farmacêutico. Tinha farmacêutico. Tinha bom. E que ele dava de remédio? Que era? Tinha mais que as poções. Poção? É, O senhor lembra o que os era? pozinhos. Pozinho? Você não lembra isso, Ah, né? eu não vi isso. Eu só lembro o pozinho que eu lembro é sulfa. O único que eu lembro é sulfa. Então, lá em Minas tinha o Valdemar, que era o campeão farmacêutico, né? Então lá tinha esse farmacêutico bom, é que vão virar aqui agora, do mesmo termo, né? O Josué que foi campeão ali no Monteiro Lobato. E o campeão dos enfermeiros de picanição aqui no bairro foi eu. Tinha dia que eu andava o dia inteirinho aplicando injeção no povo. É, sobre distância, né? Mas gestão do que você aplicava? A pessoa ficava doente, ia lá no Joel, ele me ensinou eu aplicar injeção. Você não lembra aqueles estojinhos de se ferver? Lembro, fervia no Então, álcool ali, isso. né? Eu lembro. Tem o fogareirinho. Meu pai aplicava isso também. Então, estou falando certo ou É, errado? tá certo, é isso Viram mesmo. da tenda. Mas e não tinha benzedor lá em Minas? Benzedeira? Gente que Não, benzia? eles não iam no benzedor lá Não? onde eu morei, não. Lá era Não. farmácia mesmo. E aqui, o senhor lembra de ter benzedor, que a turma levava ou não? Ah, lembro, tinha o João Barba aqui em cima. Só que ele não é feiticeiro, não. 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 Chegasse lá e falasse para ele, é, seu João, eu tenho isso assim, assim, tal, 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 explicando lá, né? Falando assim, ele quis fazer mar para mim, sei lá. Ele falava assim, meio fanhoso. O negócio é o seguinte, se vocês virem aqui para me dar um remédio, eu vou dar um remédio, mas para mexer com feitiço, vocês não vêm e conversem comigo aqui não. Ah, ele era honesto, meu filho. Eu chegava lá, ele fazia, eu num quartinho dele lá, acertava todos os remediados lá e pegava o remédio, engarrafava tudo direitinho. Falei, agora que você voltar, talvez você traga a garrafa, só mais uma vez. Às vezes ninguém voltava mais, já saraca primeiro. E esse remédio era, o senhor sabe do que era? Era de planta? Era do quê? É tudo remédio caseiro, ele lá que sabia, né? Isso aí, esse O senhor nunca agora, soube o que era os não. remédios? Mas era remédio arrumado no. É tudo é cozimento, cozinhava o remédio lá. Eu tinha um fogãozinho de fogão a lenha, naquele tempo não tinha esse negócio de hoje, de gás, né? E ele rezava também com Rezava, rosário e tudo? rezava, ele é católico, né? Tá, mas ele rezava na pessoa assim? Ou Rezar não? no rosário dele, ali Tá. na benzeu o remédio. E dor de dente, como que fazia? Dor de dente. Ele benzeu um dente meu lá, Era benzedor também, eu então. já vim embora sem dor. Nossa. Falava. Daí, tinha o tal de Gerardo Oliveira, que morava aqui do lado com o estudante aqui no fazendão do meu genro ali, dentro da família, entendeu? Então, capoeirada, Mato Virgem. Ele mora num cantinho pra cá, no lado mais devassado, né? Benzedor de dente também. Então eu passei, caboclo, na casa onde nós morava ali embaixo, que era do meu pai, quando ele mudou pra baixo, ficamos ali. Aí eu tinha só três filhos.
Aí eu falei para a mulher, você falou, ah, eu não estou aguentando mais essa dor de dente. Eu pus aquele emplasto de angu, assim, no rosto. Tomava serradicina, você não sabe o que é isso. O que é? Explica. Serradicina, você põe uma vasilha de uma caneca de água quente assim, e põe cinza. Depois deixa baixar ali assim direitinho, esfriar, fica um adequado, fica uma cor de café. Aí você vai tomando na boca. Vai, mas vai fazendo bochecho assim? É, só segura. Só segura no lugar? É, fica assim, até esfriar bem, joga aquele mais. Aí dava inchaço, inflamação dele, inchava. Daí melhorava um pouquinho, você dormia um pouquinho. Mas passei uma semana para diminuir a história. Mas você não botava fumo, tá? aquela... Eu punha pedra-ume no buraco do dente, estourava tudo o dente, rapaz. Uhum. Daí, quando chegou esse dia, o sobrinho dele, que morre, chama Chico também. Ele está com quase 90 anos. Ele falou assim, Zé, por que você não vai no Gerardo Oliveira? Ele vende seu dente para você. Eu falei, ei, Chico, eu estou quase uma semana no moio aí. Não estou aguentando nada. Eu falei, ah, mas não, impossível, você vai devagarzinho para ir acima. Mas depois daquilo na cabeça, eu fui mesmo, pai. Conhecia tudo, né? Aí falei para a companheira, falou, ah, o negócio é o seguinte, eu vou lá no Gerardo Oliveira. Vender esse dente que eu não estou aguentando mais. Ela falou, então eu experimento, aí. Cheguei lá já umas 3 horas mais ou menos, com a saúde do dia. Cheguei lá e falou, Dona Maria, Maria Inês que chamava. O senhor Gerardo não estava, não está, está trabalhando lá no remédio. Eu falei, falou, por quê? Eu falei, eu queria que ele benzesse um dente para mim, que está me perturbando. Ele falou, bom, ele vai chegar tarde. Então é o seguinte, você vai pode ir embora, não estou tocando você não. A hora que você foi embora, quando for ali mais ou menos com o suor fundando na serra assim, você fica pensando nele que ele vai benzer seu dente. Daqui ele vai benzer lá. Escutei bem, falei, vamos ver. Olha para o companheiro. Quando chegou dessa hora em diante, eu fui com a mente ligada. Parece que aquele espírito parece que contava para mim que o homem estava benzendo meu dente. Dormi a noite inteira, até hoje o dente não doeu mais. Aí depois fui no dentista, mandei limpar tudo, troquei de dente com os outros, graças a Deus não tem mais dor de dente. Uhum. Esse é o Gerardo de Vira. E outra coisa que ele fez, com uma luz do dia, pode perguntar às pessoas mais velhas que nem eu, no remédio lá tem um também com 90 e poucos anos, dito Paulino. Ele sabe essas histórias, mas pode perguntar para ele para você ver. Ele capava pinheiro para dar pinha, você acredita? Como é que é? Ele capava um pinheiro para dar pinha. Como é que fazia pinhão. Isso? Capar o pinheiro? Ele capava um pinheiro macho e dava pinhão. Eu sei capar animal, mas é árvore? O Zé que tá falando, rapaz, ele fazia isso, rapaz. Como que faz isso? Mas então. É. Foi aprovado. É? Foi. Como é que fazia? Você eu não já sei viu? Como é que ele fazia. Sei que ele capava o pinheiro e dava pinhão. Aham. Pode perguntar no remédio, você disse para o Paulinho, para você ver. Os mais velhos. Foi aprovado. Ele fez e aprovou. Porque é o pinheiro fêmea que dá, né? O pinhão, né? Pois é, que dá o pinhão. Aí ele capava o macho e o macho dava pinhão. Dava pinhão. Ah. Não, não sou eu que sei disso não, várias vezes dos mais velhos sabem disso aí. Uhum. Ele fez várias vezes lá na casa dele, lá, onde ele morava lá, ele falava engraçado. Chegava lá, a pessoa falou, é, você quer ver, aqui mostrava o rastro no pinheiro. Aí eu capei esse pinheiro e agora está dando um pinhão. Esse é o vencedor de dente? É, o vencedor de dente, Gerardo de Vira. Gerardo de Vira, é. Tá bom. E como é que vocês trouxeram a mudança para cá? Foi caminhão? Foi caminhão. Caminhão que trouxe. É. De Monteiro para cá era uma estradinha de carro de boi. Então era uma estradinha que cabia um carro de boi, você entendeu? Entendi. Então aí eu resumo. Então do começo dessa estrada, isso aí os mais velhos do bairro que contavam para mim. Inclusive tinha o Francilino ali em cima, ele já morreu. Ele falava para mim, Zezinho, o Zezinho, ele já compadre. Falei, com o Zezinho. Aquela estrada de Monteiro foi naquela Revolução de 32, foi intimada os soldados para fazer estradinha, fizeram tudo de enxadão. Ah, então essa estrada é desse tempo, é. De 32. Então, ali, Chico, tem aquele barranco que sobe, uma chanfrada, chanfrada é barranco, né? Fizeram de baixo em cima ali, lá para lá daquele bairro de Milso ali. Da estrada, só as pessoas que conhecem, que viu, que mostra pra você. Fizeram trincheira ali, tudo.
Eu não era nem nascido, claro, foi em 32, 32. Eu nasci em 35. É. Agora o Francilino, que já foi embora também, que tá, morava ali embaixo do Ferreiro, ele contava as histórias, não é compadre. É compadre Zezinho. O soldado vinha aqui, catava nossos animais, pegava, saía o cavalo, que estava cansado, ia no chiqueiro, falou, olha, companheiro, nós estamos com fome, pegava aquele escapadão, matava e comia. E não tinha o que falar, ué, fazer o quê? É. Matar a fome, né? É. Então aí fizeram a estradinha e foi o começo. Aí o Tarde Pinheiro, que é um apelido dele lá em São Lourenço, o pai arrumou ele para trazer mudança, eu contou para ele, olha, Pinheiro, é um homem muito corajoso, muito experiente. Ele falou, você levar a mudança para mim lá no São José dos Campos. Ele deve falar São José, que eu já falei já hoje. Ele falou assim, mas só que tem uma coisa. Aonde que é para você levar essa mudança, eu conto para você, uma estradinha de cavaleiro, hein? Ele falou assim, um homem muito vivido com o serviço, né? Aqueles caminhãozinhos, o chifrolezinho antigo, pequeno. Ele falou, então você reparte, se for muita mudança, você reparte porque o caminhão é pequeno. Aí nós jogamos em serra para cobrir o mais necessário. E você marca o dia direitinho para me ajeitar todo o meu trabalho que eu estou fazendo. Aí nós vai. Eu falei, mas a estrada não tem problema. Eu falei, não, o meu caminhão está com duas rodas na estrada, os outros não precisam estar. É brincalhão dele, né? Eu conheci ele. Daí, resumo. Aí, quando foi no dia da mudança, aí, quando foi, o pai veio e comprou a terra, foi dos dois sentidos. Comprou a terra para trazer o gado e criar, né? Daí o gado de criar era 20 vacas, 32 no via, que ele trouxe. Aí os dois irmãos mais velhos falou, tem que dar pelo menos um para cuidar desse gado lá. Aí os dois falaram, eu sei dois, falou com o Joaquim e o Gerardo. Aí puseram a roupa dele na comitiva, que eu falei para vocês do cargueiro, né? E quando chegou no outro dia, que era a hora de sair de viagem com o gado, caíram fora. Eu falei pro pai, põe a minha roupa aí, eu vou. Tiraram a roupa dele e pôs, e vim. Ali, você viu aquela casa pra cá do bar aqui de cima, que é a casa da esquina aí? O lugar da casa que da minha Joana, que estava morando, que era de agregado, o homem que o pai tinha comprado terreno. Ele falou, minha Joana, eu vou deixar esse menino. Aí vim a pé de lá aqui, o Chico. Aí eu dou um burro no peão pra dar mansinho, né? O pai foi buscar o burro, o pai conhece o que é lei também. Foi buscar o burro, não tinha vencido o prazo que o peão deu. Ele falou, não, o burro tá manso no, comigo, tá tudo ok, mas faz 4 meses para me entregar ele. Se fizer qualquer coisa, não sou responsável. Ele falou, não, não tem nada. Aí trouxe o burro lá onde morou, quando foi sair no dia, o pai montou no burro, não sartou muito com ele. Aí falou para mim, falou, Zé, eu vou na mula um pouco, igual que você cansar, eu vou um pouco a pé e eu vou revezando. Mas você veio de, a pé de onde? De São Lourenço. Até aqui? Na mudança. É, ué. Já escuto você ver. Nossa, mas dá o quê? Quantos dias que deu de viagem? 12 dias, ué. 12? Com gado, é. Com gado. Pousando. Então aí ele falou, vou deixar o burro Joaquim Cordeiro para ele mandar pro Joaquim pro filho de novo. Ele tá certo que ele 4 meses ainda tem para entregar. Aí foi tarde, Joaquim Cordeiro ficou para ele devolver lá no peão. E de pé em pé, eu ouvindo de lá a pé. E o pai nunca ofereceu a garupa da mula para mim. Não? Vim de lá a pé aqui, até aqui, rapaz. Mas aí foi que parou um dia, dois, aí o câncer chegou, rapaz. Mas você tinha sapato? Sapato nada, rapaz. É, sapato. Quando sapato, que você foi calçar sapato? Sapato é esse pé de ferro que tá dentro aqui. Sabe quantos anos eu pus sapato no pé? Eu tava com 12 anos que falei para você que eu vim para cá, né? Não, você falou 15, né? Você veio? 15 anos, 15 né? Anos. E eu com 12 anos de idade, eu não pus um sapato no pé para mim ler a missa lá no bairro dos Campos, no lugar que namorou. Eu vendi 10 frangos e comprei um calçado. Aí barrei o cardaço dele um no outro. E eu ia à missa todo domingo. Jogava no ombro, tirar cor, né? Quando chegava na entrada da vila lá, tocando para a igreja,
Não tinha nem órgão, instrumento. Na hora da missa, né? Eu calçava o calçado na entrada da vilinha, lavava o pé numa poça d'água assim às vezes, tirava a terra e calçava. Assistia a missa, rapaz, porque dava aquele finiquito que eu arrancasse porcaria do pé. Quem nunca usou, não aguenta aquilo, não, né? Não aguenta, é. Fez calo d'água de um lado, que o pé ficava fogueando. É ruim. Aí eu vim embora, terminou a moça, vim embora de lá pra lá na casa, lá é claro. Uhum. Daí a Glorinha falou assim, minha madrasta, né? Falou, você não calçou o sapato seu? Falei, ah, Glorinha, vou jogar essa merda lá pro fogo. Falou, não, mas ela explicou, falou, mas não é o primeiro dia assim mesmo. Primeiro dia assim. Escutei, falei, ah, se for desse jeito, vocês estão acostumados a... É. O pé tudo cheio de boia d'água. Falou, não, mas não pega no pé todo dia, não. Você até acostumar só com o jeito do pé, foi explicando. Ela falou, aí eu sou dos antigos também que falou pra eles, né? Pra mim. Mas olha pra você ver o meu sapatinho no pé. Mas sapatinho, sabe o que era? Aquele calçado de ladrão de galinha que se tratava dele. Como que era? O nome dele é ladrão de galinha. É? Era de pano? Come quieto. Come quieto? É. Ah. O nome dele. Mas era sola de sisal? É lona, de por cima, lona coberto por cima e sola de barbante. Sola de barbante. É aquele um. Aqui chamava barbante, é. É. É, esse é mesmo. Daí eu olhava os pés dela lá, mas eu vou experimentar, vender mais um frango aí e comprar. O frango era seu? É, ela assim, o gafião louco pra pegar pinto, né? É. Já tinha as galinhas dela, e não, enfim, tudo lá no terreiro. O gavião pegava muito pinto. Ela falava, olha, você olha direitinho, deixa o gavião pegar essas pintas, essas galinhas, todas as redadas que ela tirar, eu te dou uma frango pra você. Aí eu pegava, né, a frango e punha pra chocar. Uhum. Dava aqueles frangos, eu vendia o dinheirinho que eu tinha. Tá certo. Pra ter o seu, né? É. Vocês tinham rádio lá, seu Zé? Rádio? É. É, rádio. Nem por nome eu não conhecia. Nem por nome, nem sabia que existia. Então, a seleção brasileira da Copa do Pelé, você lembra ou não? Eu lembro. Então, mas já morava pra cá. Daí arrumaram a televisão da Ardilino, arrumaram e foi na praça lá em cima lá. Não tinha casar bonita lá não. Era tudo assim. Descampado. Aquele barro vermelho pra não subir. Dava só e ficava tudo... seco, tupicando inteirão. Uhum. Aí eu fiquei doido para me assistir, né? Falei, nossa, tem televisão lá, vou ver. Montei na mula do meu pai, que é uma mula quase que um carro, né? Instantinho eu estive lá. Cheguei lá, estava ligado lá, lá de cima assim. Aí armaram o esquema tudo direitinho, né? Quando eu cheguei, o pessoal falou, ô Zezinho, você perdeu o trabalho. Eu falei, por quê? Ah, o Brasil está perdendo, rapaz. De 1 a 0. Aí eu falei, não, mas ele terminou o jogo já? Não, não terminou. Bom, então a hora que terminar, se ele perdeu, aí eu acredito, mas porque quando terminar, eu não dou meu laço a torcer, não. Aí o Dirinho falou, rapaz, mas o time lá é bom. Falei, bom, vamos ver o fim, né? Aí pôs, eu cheguei na hora do segundo tempo. Aí saiu o segundo tempo. Foi 15 minutos, Chico. Deram umas cruzadas para ali, uns toques de bola lá, cruzou uma bola, o negão entrou por cima do central, deu uma testa nela, o barbante bateu. Ah, vou dizer para você, o pessoal rolar aquela terra ali. Falei, bom, agora sim, gente, agora você vai dizer que o Brasil perdeu? Agora não acredito, não dou minha camisa, não. Ele vai marcar outro gol. Não foi mais ou menos uma meia hora, o outro, 2-1 que ganhou. Então você vê, Chico, já veio bem pra cá dessa época. Isso aí era 1958? Será ou não? Você não sabe que ano que era? Aí não me aguardo. É porque teve 3 Copas que o Pelé jogou, né? Então a primeira Copa parece, né? É a primeira que ele entrou, que ele era pequenininho, acho que 17 tinha 17 anos. É, então essa é de 58, na Suécia. Isso! Na Suécia, né? Até eu não sei qual é que o inventor que fez a moda. É. Você não viu nem cantar essa moda ainda, né? Não. Então o começo dela só que eu aprendi. Do Tonico Tindô que cantava ela.
O sertão está louvado, o nosso time altaneiro, que venceu lá na Suécia, o Brasil de mundo inteiro. Garrincha de Diva Vá, na avaliação o primeiro, com o Pelé e o Zé Galo, os dois campeão brasileiro. Essa moda. Fala tudo no jogador. Isso, daquele Outro dia o tempo futebol lá. cantou essa moda, rapaz, vou te contar. Aí, quando apareceu um disco, aí, esse discão velho aí, ó. Essas coisas pretas, né? É. De primeiro era aquele Gramofone. canetinho, É. Como é que chamava? dava corda. Aquele era. Como é que chamava ele? Você falou cambitinho? Como que é? Já tocava no canetinho. Cambitinho, é. Era da corda, né? Tinha que dar corda. Vitrola. Vitrola, vitrola, isso que Então, tinha. dava corda, se soltava aquilo, ela começava a rodar, você descia a agulha. E aquela moda que o senhor falou quando seu pai chegou, que fez uma moda aqui, lembra? Lá quando a gente tava lá fora, Então, como é que era? O senhor pode falar agora? vou falar um pouco, ela é grande. No ano de 49, dia 1º de abril, eu com meu companheiro nesse dia resolvi a cantar pro mundo afora pra nós conhecer o Brasil. Eu levei minha viola, fantasiada de marfim, e também meu companheiro que foi pra minha garantia. Saímos de São Francisco, ver espinhado o sol sair. Nós dois fomos pro Ponciano, cheguei lá em 10 de abril. Lá me empreguei numa rádio, aí eu fui cantar na Tupi. Cantei 5 meses no rádio, depois me aborreci. Avisei a companhia, pro meu povo eu escrevi. Daqui um mês mais ou menos eu vou chegando por aí. Dessa vez que eu vim de lá, eu tive cantando em Mogi, pra conhecer a cidade, parei em Jacareí. Cheguei em São José dos Campos, pra cá eu me transferi. Fui desaluguei um avião, pelos ares suspendi, fui descer de tardezinho em São Bento de Sapucaí. No outro dia, cedinho de São Bento eu despedi, onde eu fiz uma parada em Sapucaí Mirim. Cheguei em Monteiro Lobato, pra cá eu me transferi. Inventei tanta mentira que eu contei e não venci. Cheguei no ponto final, também chega de mentir. Eu vi um andar, você também que mentira. Mas quem que compôs isso? Você Hein? sabe quem que compôs essa música? Eu compus. Ah, é sua? É. Ah, que legal. A moda do rochedo ali, contei pra você, né? Não falei nada dela ainda. Não, não. Ah, o senhor comentou ali rápido assim, é. E tem mais, tem muitas, né? Mas o senhor tocava também, só cantava? Tocava. Tocava, o senhor tocava? Eu fui apresentado esse ano atrás, aquele Jorginho lá do Ferreira, você O conhecer? Jorginho Barbeiro? É? Conheço. Então, relembra ele lá pra você ver, ele te conta pra você tudo o que ele fez pra nós. Mas o senhor toca viola ou violão? Tocar viola, né? Viola? Mas cadê É. essa viola? Tá aí Bom, ainda? a viola que eu tocava, tem viola aí, Mas não sai barulho mais? foi meu filho que fez. Seu filho que fez? É. Chegar a corda. Foi ele que fez quatro violas no correr do ano. Bonita, hein? E duas nós ficamos com ela e as duas foram pra cultura. Capitais, coisa que eu condeno, não partiu as tuas
É, ué. Muito boa. Então, antigamente, pra namorar, pra gente escolher a esposa, era diferente de hoje, né? Ah, muito diferente. E... como é que o senhor escolheu a sua? Como é que foi? Não, eu, na verdade, na minha infância, eu era muito novo ainda, não tinha noção de namoro ainda, né? Mas foi pra cá que eu comecei a namorar, me casei, tudo bem. Mas, na verdade, o que a gente via falar pra lá é o seguinte, o pai não liberava a filha assim pro namorado, não. Ele tava fazendo lá, outro aqui. E, às vezes, quando ele vinha dali, dava uma revisão e já portava, né? Aí tinha essas casas de poapi, que é de sapé, que falou. Então eu atrapalhei, amarrava o cipó assim na trava, assim, no barro, os barrotes. Uhum. E o cipó estava meio combalido já. Combalido, você sabe. Combalido, sim. É. Então a namorada ia na casa da namorada, tinha a linha, assim, o fogão de lenha, e a cozinha de uma parede assim, tinha o quarto que as meninas dormiam, né? Então eu subia em cima da cama, o namorado chegava, estava esperando na cozinha, e trepava lá em cima da cama, lá e encostava na parede, pô, e o namorado lá em cima, né? Daqui a pouco era duas, né? O namorado da outra estava vindo também, já combinado. Uhum. Antes do namorado da outra chegar, um pula daqui para encostar na parede, que um pouco arrebentou o cipó, caiu a parede com as mãos com tudo. A saia da mãe foi quase na cabeça. E aí? Aí a mãe falou, o que vocês estão fazendo? Falando, não estou fazendo nada, mãe, a parede caiu. A parede caiu. Os namorados nunca mais voltou lá. Mas aconteceu com quem? Aconteceu um tarde Paulinho Dama. Ah, não foi com o senhor não, né? Não. Essa é a história que eu lembro, isso acontecido mesmo. Uhum. Eu ia lá na casa de Paulinho Dama. Mas e com o senhor? Como é que foi assim que o senhor escolheu a sua esposa? Como ela chamava? Benedita. Dona Benedita. Como que o senhor conheceu? Como o senhor escolheu ela? Como que o senhor falou pra ela que o senhor estava interessado? Aqui é o seguinte, primeiro eu namorava. Aqui eu já namorava as meninas aí, né? É o namoro que eu tô falando, daquele jeito, né? Daquele jeito como? Não, daquele jeito que eu tô falando. De longe, né? De longe. É. Aí eu namorava, aí eu fui namorando, eu namorava 30 dias, daquele tal. Isso é uma vassoura, né? Aí eu namorava e dava um bate-papo assim, ia na casa dele. Ela, os pais não deixavam sair pra conversar com a gente. Em vez de elas virem conversar com a gente, os pais que vinham. Os pais que vinham. É, mas tudo bem. É. Aí eu fui namorando, até que eu roubei uma. Aqui em cima, falei o casamento com ela, ela aceitou, ela estava prontinha para casar. Mas é que eu estou falando para você, quando estavam lá, outra ali, e o pai ali. Mas aí o pai dela não aceitou o casamento. Uhum. Fofoca, né? Sim. Falaram. A fofoca nem vou contar. Tá certo. Aí eu falei, tudo bem, mas aí tinha essa que a minha que Deus levou. Ela gostava de mim, antes eu não sabia, né? Uhum. Ela não morava, não, morava no estado de Minas ali, virado pra lá. Ela morava no estado de Minas? Morava pra lá. Então ela tinha reza aqui no Zé Ró, que é o pai do Pedro, falei pra você. Uhum. Teve meu padrinho, o pai dele também. Daí ela vinha na reza ali com as colegas de lá, né? Então ela porque ela contava a história, né? Eu perguntava para Toquinho lá do Marcílio qual é que era o Zezinho Teodoro. E ela que mostrava que era você. Ela falava pra mim, eu lutava, dava um zoiado, não sei se você tirava a cara de lado. Eu falei, não é, mas não sabia se estava querendo namorar comigo, se não mora aqui. Aí eu fico naquela conversa. Daí só pensei, ela falou assim, você tem namoro firme? Eu falei, tem casamento falado já. Estou esperando a resposta do pai. Ela soube mesmo que você está namorando aquela filha do ferreiro, né? Eu falei, é. Aí ficou assim. Aí logo eu cheguei no pai dela, falou, o negócio é o seguinte, se o senhor me aceita eu como seu genro, o senhor faz o casamento, se não aceitar, o problema é seu. Não vou forçar ninguém, não. Falava, dá mais um prazo. Não, para mim o prazo já deu. Faz mais de 20 dias que eu falei o casamento. Já está fazendo quase meio de novo, o senhor não deu resposta sim, nem não. Então o senhor vai declarar, o senhor pode
se faz ou libera o casamento ou não libera, hoje eu vim para decidir. Aí falou, então está decidido, não vou fazer. Eu falei, então tudo bem. Passou 15 dias, eu fui lá na dobrada serva lá, amansava demais com o Felipe, né? Demais do mar. Montei numa mulona que estava amansando aí. Fui lá em cima, lá, arrumei uma amizade lá pra caramba. Tudo da hora assim, mas depois a gente ficou os amigos íntimos mesmo. Verdadeiro mesmo. Que tem como é que fala, os amigos fiel mesmo, né? Aí falou assim, vai, filho do João Inocêncio falou que se você quiser namorar com ela, ela aceita. Tá querendo namorar com você. Arrumei tudo com intermédio. Uhum. Aí um primo dela, de Tinho, pai de Tinho, não sei o que lá, o sobrenome, esqueci. Daí eu entrei em contato com ele, um sujeitinho muito bom, né? Com uma amizade, e falou assim, rapaz, a Dito João Inocêncio está querendo casar com você. Assim, você nem sei namorar, só falar o casamento. Falei, tá bom, agradeço muito, fico satisfeito. Daí falou, você fala para ela se ela quiser namorar comigo, marcar um lugar na casa do tio dela, que é o Clemente, que eu já conheci, vai jogar bola juntos, né? Daí eu vou esperar um encontro lá, nós vamos lá, eu converso com ela. Foi certinho, falou, foi. Conversei com ela perto do tio dela lá, né? Daí o pai dela falando assim, ele é um homem muito brabo, né? Ele já morreu, que tá faz tempo. Ele falou, ela que contou isso, pô. Se for pra você namorar, pra enrolar ele, que disse que já tinha namorado, eu não quero que namore, não, porque eu não gosto, ninguém me enrola, era brabo. Aí ele marcou um dia, eu fui na casa dela, né? Eu falei, ah, é um homem que nem eu mesmo, não vai bater em mim porque eu não estou fazendo nada demais, né? Aí chegou, o primeiro que saiu na sala foi ele. Falei, tá aqui o rolo. Ele falou, soube que o senhor Zezinho Teodoro, falei, sou eu mesmo. Você que está querendo casar com a minha filha, não, é namorar, né, seu João? Agora, se eu quiser, não fizer conta, eu vou namorar com ela. Se der certo, a gente pode até casar. Aí falou, não, pela sua notícia, falar engraçado, coitado. É por a notícia que eu tive de Vancê, aquele modelo dos antigos, até que o casamento já pode até ficar falado. Oi? Aí eu pensei mesmo, a porta fecha, 4, 5 abre. É. Aí firmemos o casamento, o namoro, foi 6 meses, casemos. Casado? Casemos. Teve festa? Não, lá teve janta lá na casa dela lá, né? Uhum. Come e bebe muito legal lá, né? E vocês casaram, foram morar na sua casa ou foram morar na casa dos pais? Não, eu morei com o pai 8 meses. Uhum. Depois ela ficou grávida, daí depois eu fiz uma casa de pau a pique lá pra cima ali. Daí tudo desbaratado, com buraco, olhava daqui, chegava o terreiro. Ela ficou com vergonha de estar crescendo a barriga, né? Ah, ficou com vergonha. Ela, falou assim, vamos arrumar aquela casa. Tá? Uhum. Lá que o Toy Rock saiu, nós vamos morar lá. Aí eu falei, mas não quer esperar nascer? Ela falou, não. Eu tô com muita vergonha. Eu falei, mas vergonha você não fez nada demais, minha filha. É. Isso aí é tudo normal da vida que Deus deixou. Ô, seu Zé, então o senhor falou de vergonha. Como é que vocês sabiam, assim, como é que fazia para ter filho? O senhor já sabia, ela já sabia? Ou como é que foi isso aí? Era complicado ou foi fácil? Não, isso aí é o negócio seguinte, isso aí é tudo, isso dependia de amigo. Os amigos falavam? Amigo e amiga, né? Ah, as amigas falavam para ela. Eu já sabia como é que era, né? É. O sexo, né? É. Não fazia aquilo. Mas sabia como que era? Sabia. Porque eu acho estranho que na roça o pessoal vê, né, o porco montando na porca, o galo montando na galinha, mas às vezes tem uns que ele não sabe, não sabe no ser humano como que é. Isso, realmente. Você já ouviu falar disso? Já, né? Já. Então, por que será que acontece isso, né? Porque a gente vê os bichos lá, né, fazendo. Por que que na hora da gente fazer não sabe, né? Não é estranho? É estranho. É. Então, ela sabia que depois de casado, você cai aí, como é que você diz? O segredo é entre os dois, né? Uhum. Falar com a dita do Clemente, que é uma tia dela, né? Que eu falei com o Clemente que é a hora. Mas eu falei pra ela, você não sabia que era. Sabia fazer sexo, lá estamos fazendo agora. Uhum. Ela contou as histórias, tudo, a dita que contou tudo pra ela, né? Sim.
Eu falei, bom, então você não casou. Sem saber, né? Sem saber, você não é assim. Como é que se lê? Inocente. Inocente, isso mesmo. Aí falou, não tem nada a ver, não. Isso aí tudo é da vida. A tia dela falou, não, isso aí, filho, tarefa de filho, né? Tudo é assim, assim, assim. Explicou tudo pra ela. E pode engravidar, você criar um filho. Aí ela criou mesmo, né? Criou 10. Criou 10. É. E assim, se eu ia chamar a parteira na hora de nascer os filhos, como é que era? Aqui é o seguinte, Chico. Aqui no bairro Santa Bárbara, aqui a parteira Mariana Pinta. Então tinha a parteira e tinha uma irmã dela, que é a Mariazinha, lá em cima, morava lá em cima. Então quando a mulher engravidava, ela já registrava com ela. Tarde tempo assim. Ela já ficava assim, já aguardando, né? E ela andava de Sião, você não sabe o que é Sião. Sião, não sei. Não sabe mesmo, isso é Não. difícil. Pra vocês, maior cidade, difícil. Sião é um arreio só numa cabecinha aqui assim. E tem outra, um tipo de um chifrinho, você entendeu? Mas é grosso assim. Então a mulher senta de lado assim, Ah, de lado. põe aquela perna pra cá, aquele chifrinho fica segurando aquele coisa assim. Tá. E essa perna assim fica do jeitinho assim, ó. Então fica de lado. É E ela tudo. andava sozinha no cavalo de lado. Pois é, aí ela falou assim, foi que eu fui buscar ela umas par de vezes, aí eu que ia buscar pra parteira. Tinha uma égua muito mansinha do meu irmão, que aceita, porque não é todo animal que aceita aquilo não. Não, né? É ingrato, rapaz. É. Animal, tinha uma mula aí, veiaca, nós pusemos Sião nela só por fora. A mula saltou que nem um boi brabo, rapaz. Aí, só essa égua do meu irmão que aceitou esse Sião. Eu ia buscar a Mariana Pena, tinha um barranquinho na casa dela em São Francisco. Ela subia no barranquinho assim, catava a rédea assim, ela dava só um jeitinho assim, já ficava aí sentada. Então eu ia buscar a Mariana Pinta, então ficou na história, a minha madrasta também era parteira, né? Então quando foi o minha irmã casou, estava morando ali embaixo, onde eu vim ali embaixo ali, ela engravidou, daí eu fui chamar a Mariana Pinta, a minha madrasta ficou lá, que é a parteira também, né? Mas é a nervosa ela. Daí conclusão. Chamou foi buscar um remédio que exigia uma parteira profissional Gigi. Qual remédio que era? É uma injeção. Ah, era injeção? É. Não era, pensei que era Quando rodo, tá. assim. Não, quando ela falava que tá. Como é que fala que ela falava? Esqueci no momento. Depois eu lembro. Mais louco, capaz de eu lembrar. Quando tá, não sei como é que é lá que Eu eles lembro que falam. falava que estava passando mal. As mulheres falavam. Quando tinha ordem é por causa de injeção, né? Ah, tinha hora, E certo. tinha palavra que ela falava, esqueci, mas vou ver se eu lembrar nesse papo nosso. Então, quando falavam assim, a gente forjava o remédio na seringa, já tá tudo aqui lá no quarto, né? Tudo grisalhadinho, chegava para aplicar no braço, né? Eu nunca ouvi falar dessa injeção. Pois é, você vê. Daí que aplicava a injeção, não ia 20 minutos o neném nascer. Ah, é? É. Acho que era a hora que a bolsa estourava, né? Sim. Então, eu já conversei com muita gente da roça, mas nunca falaram dessa injeção. Nunca Então, falaram. e tudo comprado no Joel. Quando a mulher engravidava, que estava já perto de nascer, tinha um purgante de 7 misturas. Olha. Você nem sabe disso, Não, né? esse aí também não sei, isso é tudo Então, quando novidade. faltava não sei quantos dias, eu não estou certo. Se é 15 dias ou 20 dias. Tomar expurgante. Para a criança nascer, já comprava. Eu comprava minha madrasta, comprava as mulheres aí, Na que vendia farmácia. encomenda, né? Na farmácia. Na farmácia. Eu não sei que. Isso, parece que sete misturas. O Joel vendia tudo, conhecia tudo. Chegava lá, já arrumava tudo certinho e falava, o Joel falava assim, pode esse remedinho tá aí tudo separadinho, mas pode pôr tudo na vasilha e fazer o remédio e tomar em 3 vezes. Tá, ele dava separadinho, ele misturava. Dava os pozinhos, né? Ele tinha separado lá. Ele preparava tudo na hora e arrumava Tá. coisinha de prático assim. Ah, tipo umas cápsulas assim. É. É. E não as cápsulas, não, um papelzinho. Papelzinho, Embrulhar tá. bem direitinho desse tamanho e põe um plástico assim. E falava assim, só de puxar isso aqui e virar. Todo jeito, né? E não davam alguma coisa para a mulher tomar, assim, logo que ela dava à luz,
não dava uma mistura com arruda, com pinga, o senhor não lembra disso? Tudo isso aí entrava no, como é que, na dança com os outros. É, então, conte, o povo da cidade não conhece isso. Arruda com pinga. Isso. Fervia no fogo. Queimava açúcar, assim? Isso. É. Quem que falou de você? Ah, mas é os povos antigos, né? Porque, então, algumas coisas eu sei, mas tem algumas coisas... É, isso eu acho isso é meio difícil, isso que eu estou admirando. É, não, eu conheço isso. Certo, sim. É. Então, arruda com pinga. E queimava o açúcar e tomava aquele remédio. Uhum, que era para limpar, ajudar a limpar, isso, né? Isso, isso. Borbantina umbilical. E o que, que fazia com o umbigo da criança? O umbigo? É. Assim, é... Eu sei, depois que caía, né? É, depois que caía, isso é. Eu lembrar bem como é que é. Aí eles guardavam num paninho e enrolavam. Uhum. Guardavam num canto da casa, num lugar que ninguém, quase ninguém mexia. Ali ele defazia, né? Desfazia tudo. Não era enterrado, não. Então, mas tinha alguns lugares que enterrava, né? Os povos enterravam isso. Ele enterrava quando corta aquele resto do umbilical, né? Vai fazer uma sobra... A limpeza, né? Ah, da limpeza. Aí eles enterravam, sabe aonde? Debaixo da cama. Debaixo da cama? É. Porque era terra, né? Embaixo. A cama é a tarimba, você não sabe o que é tarimba. Eu sei o que, que é, mas você pode explicar pro povo aí o que, que é tarimba. Então, tinha tarimba. Tarimba, eu pingo um pau aqui, outro lá, de gancho. Uhum. E põe um pau lá, assim, desse jeito, forra tudo com pau roliço. Pau roliço. Põe uma colchão de paia. Ou uma esteira. Colchão de paia com esteira. É. Depois começaram por esteira. Uhum. Aí quem fazia ganhou dinheiro, rapaz. É. E aquilo fazia um barulho quando ia dormir, não fazia? Ué, pra juntar purga não existia outro igual, né? Ô Chico, eu vou contar pra você, rapaz. Mas pra juntar pulga, não botava erva de Santa Maria pra tirar as pulgas e os piolhos? A pulga, punha no colchão no sol, saía pulga pulando. Saía pulga pulando. Tá certo. Muito bom. Ô, seu Zé, o senhor tem muita história pra contar, eu sei, a gente já tá conversando faz tempo. E eu queria que o senhor falasse uma última coisa só. Talvez outro dia a gente continue a nossa conversa, outra hora, não sei. Estou à disposição. Eu queria que o senhor falasse, porque o senhor viu essa aqui, São Francisco Xavier, pequenininha, né? Que era uma vila de terra. E hoje o senhor está vendo isso aqui desse jeito, cheio de gente de fora, né? E assim, as coisas do jeito que era antes, o pessoal da roça, já tem muito pouca gente que faz, né? Já quase que não tem. Verdade. Como é que o senhor vê isso aí? O que, que o senhor acha que vai acontecer daqui para frente? E como é que o senhor vê essa chegada dessas pessoas da cidade aqui? Não, é o seguinte, a chegada do pessoal da cidade está muito boa. O senhor acha que é bom? Eu acho que é bom, porque deu muito impulso, né? Uhum. Abriu o emprego. E agora, o jeito de agir, que não é todos que se atrevem, né? Se atrevem, quer dizer, que não concordam, né? Uhum. Então, mas eu não, eu por mim está ótimo, para mim foi ótimo. Mas tem gente que fala, o pessoal de fora entrou, não quer deixar a gente roçar mais. Mas escuta para você ver, esse terrenado tudo foi nosso aqui, lá no ar de lá, aquelas capoeiras lá que nós roçávamos um ano, no outro ano deixava ali e roçava no outro lugar. O pai falava assim, essas minas d'água aí, vocês não chegam perto não, vocês ficam roçando, deixa bem longe, deixa o nascente bem longe. Você escuta bem pra você ver como Deus é poderoso. Aí roçamos no lugar, plantava no outro ano, plantava no outro lugar e deixava ali. Sempre as minas d'água ficavam lá distante, lá do limpo, né? E essa mina d'água que nós deixamos lá em cima, lá no terreno do outro, mas que vem pra cá, porque água e no espaço ninguém manda, você sabe, né? Uhum. Então a água que ficou, já é um riachinho que tem ali que corre e vem água aqui para nós. Então é de lá do arte, lá em cima lá. Então é o que eu estou dizendo para você, para mim está muito bom. Para o senhor foi bom, só acho que foi positivo, né? É. E daqui para frente, o que, que o senhor imagina, né? Espera de acontecer? É, porque assim, o povo está vendendo as terras deles, né? Assim, os povos da roça, né? E o senhor acha que isso aí vai continuar? Como é que vai. O que, que vai acontecer? Então, já está segurando um pouco. Porque eu vou dizer para vocês, o terreno, se você for encarar nele só no,
meu terreno aqui, eu tirava leite, eu plantava minhas lavouras, tudo, fazia tudo. E sobrar dinheiro daquela renda de leite, né, no fim do mês, que aquele tempo o preço era bom, né? Agora, para vender leite em firma, você vê, ele paga pouquinho, R$ 1 e pouco. Mas quando pega esses leites, eu estou comprando leite agora. Você vê, morando na roça, comprando leite. Só compra leite de caixinha. Caixinha. Não, nem dos vizinhos o senhor não pega aqui. Mas aquilo é água branca. Não é leite, não. É leite nobre, por cor, né? Então, mas aí eu estou dizendo para você, o leite, eu vivia, fiz tudo essas coisas aí. Tirava leite, comprava vaca, sobrava dinheiro no fim do mês, eu comprava uma vaca duas. Hoje não sobe mais não. Hoje quem dá o preço é o comprador, não é o dono não, você sabe, né? Então aí você vê bem, na hora que a gente vai vender, eu quero tanto, não, mas o preço é esse, é esse, é esse. Agora o leite, principalmente, você vai aturar 3 meses numa caixinha, esse leite puro daqui não tura não. É puro, né? É. Mas para mim, pelo menos, tá bom. Tá certo. Então, e a pessoa que quer começar a viver da roça? Não tô falando esses turistas que vêm aqui para fazer casa e para deixar parado aí. Eu tô falando uma pessoa que quer vir para a roça, que quer assim plantar, quer tirar leite, quer viver, que tirar o sustento da roça. O senhor acha que ainda dá? Ué, o negócio é o seguinte, rapaz. Se caso ele souber trabalhar, dá para conviver, sim. Mas se ele não souber tocar direitinho, ele fica devendo até o cabelo da cabeça. Não, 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 não dá, não. E para isso você acha que a pessoa tem que morar ou ela tem que ter empregado? Como que é? Se você for empregado e estando junto, tudo bem. Mas se você não ficar junto, andar na sua determinação, não vai. Tá certo. Falaram isso já para você ou não? Já, É o que eu não, eu falei, né? sei isso. Eu já morei na roça já. Então, não é o que eu tô falando? É verdade, é. O olho do dono que engorda o porco, né? É claro, É isso aí. Tá certo. você vai na sua gerência de um jeito, eles querem de outro, para sempre, É, se você não tá lá pra ver. sempre ajudar ele mais do que o patrão. Ele tá ali ganhando dinheiro dele. Agora ele vai acertar mais alguma coisa para benefício dele, não, ele tem que fazer trabalhar por intenção do patrão. Tá certo. E o senhor tá com 81 agora? 82. 82 já? Já fez 82. No dia 10 de abril, se Deus for vivo ainda, foi em 83. E daqui pra frente, seu Zé Teodoro, o que que o senhor espera da vida? Não, eu sou aposentado, né? Não devo nada, graças a Deus. Então, eu estou morando com meu filho, que fiquei sozinho sem ela. Então, mas é que aí, como diz, a minha vida é andar um pouquinho, dar um passeio de vez em quando e cuidar do interesse aqui mesmo. Quer dizer, interessado não precisa trabalhar para me comer. Dinheirinho dá, né? Tem que, como diz outro, não é economizar, saber controlar. Mas na verdade tá bom, dá para viver no meu cantinho. Se começar a passear muito, aí não dá. Garganta, seu assunto não me espanta. Resto
deixo pra pedir. Uma raiz quebrantão, se ele quer um campeão, vou cantar uma discussão. Só em moda de pipi. Não reescrevo, não espero, eu não sou mais quem eu era. Hoje eu tô um caso sério e não tenho nem vazio. Procurando um desafio. Hoje eu escrevo garganta. Seu assunto não me espanta. É tu que sobra da gente. Eu não deixo pro outro dia. No vagar escrevo então. Você diz que é o campeão. Vou cantar uma discussão. Só em moda de pipi. No jejum do já te escrevo, jurei. Violeiro igual você, pode vir de 5C. E pra mim não tem curtir. Nunca escrevo caboclo, minha nota lá com pouco. Garganta bate pescoço, eu uso de hoje em dia. No lugar escrevo então, você diz que é o campeão. Vou cantar uma discussão. Só em moda de pipi. Ô, seu Zé, o senhor queria mostrar alguma coisa pra mim ainda que o senhor tinha falado? Não. Você quer deixar pra outro dia? Não, queria. Eu ia lá, eu vou mostrar só aquela... O que, que era que o senhor ia mostrar? Ah, o senhor ia tirar o tento? Mas... Tirar o tentinho pra você ver. Tudo bem pro senhor? Não vai atrapalhar o senhor? Não, não. Então tá bom. Tô aqui pra isso, rapaz. Então tá bom. Tô aqui pra isso. É que o senhor não foi nem no banheiro, nem nada, enquanto a gente tá conversando, velho. Não, não. Tô à sua disposição, senhor. Tá tudo certo? Tá. Então tá bom. Se eu quiser ir no banheiro aí... Não, tá tudo certo. Quer saber de uma amizade que nós pensamos na nossa vida, nós adultos, né? E nós adultos hoje, nós pensamos todos os momentos certos da nossa vida, é um modo de dizer, né? Às vezes se erra, mas o erro é humano mesmo, né? Mas eu, quando eu estava na escola, lá onde eu me estudei lá em Minas, lá, a dona Dedé falou para mim, olha, o negócio é o seguinte, não é o pai e mãe não educam, eu não educo filho dos outros, não. Meu, aqui é escola, para aprender a ler e escrever. Agora a educação quem dá é o pai e a mãe. E a realidade mesmo. Porque ela não vai bater numa criança lá, dar um tapinha, às vezes, como a gente dava nos filhos, na hora que precisava, né? Uhum. Porque o filho tem que ter medo do pai, né? Assim pode dizer, né? Porque falou, tem que obedecer. Respeito, né? Respeito. Então, quer dizer, tem que ter medo. Falou, o pai falou, ele é humilde, né? Agora, você quer ver? Se fazia um teste, eu já fiz muitos testes de brincadeira. Né? E a mãe falou, até minha neta, falou, bate na menina pra você ver e chama ela. Ela vem que nem um cachorrinho, vem acudir a mãe. Agora, se o pai bater numa criança de ardia mesmo, ele sai olhando pra trás, assim, faz fusquinho pro pai. E não tem medo da mãe, né? A mãe é o carinho do filho mesmo. A mãe é mãe que fala, né? A mãe bate com amor. É, o filho não toma ordem de mãe, não, mas do pai, se judiar dele, não toma ordem, é ou não é? É verdade, é isso aí. Sou vivido. É, eu conheço isso aí. Isso que o senhor tá falando, eu vivi também. Então. Tá bom.